Vai, mano? Oh, Pigos! Foda-se! Estás a brincar, meu? Já te fodeu o bike todo, Pigos! Já estás a cagar, meu? Foda-se! Isto nem pega, meu! Pega de empurrão, caralho! Vai! Já não queria trabalhar nela. Ai, ui! Ei, caralho! Por acaso também não sei, mas vai! Ah, já sei qual é que é, anda! Ai, esta foi para onde eu vim com o Tiaguito, anda lá. Cuidado aqui com este calhau. Cuidado aqui, é? Cuidado aqui! A filha da puta.